Dois corações pesados de dor, falando baixinho do seu Salvador. Estrada vazia, poeira no pé, pergunta que queima e agora como é que é? Um forasteiro chegando de mansinho, pergunta que história vocês trazem no caminho. Eles respondem: não viu o que aconteceu. E enquanto contam, o céu já os envolveu. No caminho de Emaús, ele vem. Quando a esperança se reduz, abre a palavra, acende a luz, faz arder o coração. No caminho de Emaús, ele muda a direção. Cada promessa ganhando cor, dos profetas antigos ao dia da dor.